Explica melhor esse efeito na cantilhão, né, para todo mundo, que é, que é um conceito filosófico, mas também é. prático, é racional. É, eu posso explicar, cara. O efeito cantilhão, né, ele é uma máxima que vai dizer o seguinte, enquanto o tempo passa, cada vez mais poder econômico é concentrado numa mão cada vez menor de pessoas. Uhum. E tem aquela regra, 1% mais rico... E os 99% mais pobres Perfeito. ou menos ricos. Uhum. Se você coloca isso num gráfico, você vai pegar principalmente a economia norte-americana, mas ela é um espelho do mundo ocidental uhum. e algumas nações asiáticas. Tá? Sim. Nesse sistema, o que acontece? Enquanto o tempo passa, o poder de compra do 1%, relativo ao poder de compra do 99%, ele sempre aumenta. Então, a cada dia que passa, oh. os 1% compram e detêm mais riqueza que os 99%. Uhum. E isso, cara, acontece ininterruptamente, uhum. desde o ano de 71, desde que nós inventamos o dinheiro do Banco Imobiliário. Perfeito. Mesmo em períodos prolongados de governos de esquerda, uhum. mesmo, eles não conseguem reduzir o efeito cantilhão. Claro. E esse é meu argumento para dizer que nós não vivemos numa democracia. Porque, Ótimo. se uma democracia é o regime onde prevalece a vontade da maioria, Nossa. é certo que 99% das pessoas não, concordaria não concordariam com o seu poder de compra ser sequestrado durante 50 anos seguidos. A revelia de qualquer coisa que aconteça. É óbvio. Então, isso não é um regime democrático. Perfeito. Nós temos um ritual aparentemente democrático, mas as consequências do exercício. Do nosso Estado democrático não é uma consequência democrática. Perfeito. Então você vive ou não vive numa democracia?